E aí, sejam todos bem-vindos à agenda de lives de hoje. Hoje é quinta-feira, dia 1º de abril, e não é mentira não, tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também me segue no Instagram, que tá passando aí na tela. Segue lá no Instagram, Juninho Divulgações Oficial, e vamos conferir as lives de hoje. Comenta aí qual é a sua melhor live, vai deixando aí nos comentários. Confira agora as lives de hoje, sem muita enrolação. Confira, às 18 horas você vai curtir a live com Barretos para Sempre. O programa Barretos para Sempre, aqui no YouTube, você não vai perder. E o link vai ficar aqui na descrição, para você acessar cada uma das lives de hoje. Vamos conferir a próxima live de hoje, quinta-feira. Confira a próxima. E às 20 horas você vai curtir a live com Rodrigo Garcia, aqui no YouTube, às 20 horas, se você também não vai perder. Vamos para a próxima live de hoje. Confira. Ainda, você vai curtir uma super live com Eduardo Costa, que dará início às 19 horas e 59 minutos. E não é mentira, não. Hoje tem Eduardo Costa para você curtir no YouTube. Alô, Mundo Rural, Iremar Pontes, você não vai perder. É uma super live do Eduardo Costa no YouTube. Confira a próxima. Ainda, você vai curtir uma super live com Suzy Navarro, a live de aniversário, às 20 horas e 30, no Instagram, Suzy Navarro. Confira a próxima. Ainda você vai curtir a live com DJ G-Sample, a live do DJ G-Sample também, no YouTube, às 19 horas, e você também não vai perder. Vamos conferir a próxima live de hoje. Ainda, você vai curtir uma super live, a live mais esperada com Bruno Marrone, às 21 horas, aqui no YouTube. O link tá aqui na descrição, para você acessar cada uma das lives de hoje. A live Brahma Cabaré, com Bruno Marrone, e participações, confira, com George Henrique Rodrigo, na live do Bruno Marrone. Sei que você não vai perder, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também tem a participação de Enzo Rabelo, também na live do Bruno Marrone. É hoje, quinta-feira, às 21 horas aqui no YouTube. Vamos para a próxima. Ainda às 19 horas você vai curtir a live de Museu Lim, para você curtir com Gilberto Gil e outros artistas, que dará início às 19 horas no Facebook também e YouTube, com a participação de Gilberto Gil, e você não vai perder. Essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, você acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. E também não esquece de me seguir no Instagram, que tá passando aí na tela. Segue lá no Instagram, fique com o resumo das lives de hoje e as lives dos próximos dias. Fica aí com o resumo e até a próxima.